Passei um mês internado. Eu passei 13 anos no Sinal. Depois de um ano parado, a Lux abriu as portas para mim. A Lux, ela me deu uma oportunidade. Voltar a fazer essa decoração natalina, pra gente é uma emoção. Para fazer com que esta luz se espalhe e possa iluminar a vida das pessoas, tem gente que desafia a lógica e não encontra limite para fazer a coisa acontecer. É uma sensação ótima de estar representando uma simbologia de muito tempo, que é o Natal, que vem falando sobre o nascimento do menino Jesus. Esse agora já é o segundo Natal que eu participo. E hoje eu estou aqui novamente trabalhando e sentindo o prazer de ir trazendo uma esperança para o povo brasileiro novamente. Elas, assim como eu e você, têm famílias. Mas, para montar o Natal que enche nossos olhos de alegria e emoção, abdicam muitas vezes do seio familiar. Eu passei 13 anos no Sinal, levando comer para meu pai, para minha mãe, para meus irmãos. A Lux, ela me deu uma oportunidade. E eu sou grato a Deus e a Lux de eu levar o comer para minha família. Para quem olha de repente, a força física é a essência deste trabalho. No entanto, os olhos do coração podem revelar. O que nos move e possibilita a realização de coisas incríveis são os laços humanos. É o que a gente gosta, né? Não só eu, como meus companheiros da empresa Lux. A gente gosta de fazer isso. É decoração, é tudo. Essa decoração natalina, pra gente, é uma emoção. Eu posso ter certeza que foi feita com amor. E todos fiquem sabendo disso. É isso. Pensar novo é empregar amor em tudo que faz. Deve haver um lugar dentro do seu coração, onde a paz brilhe mais que uma lembrança. Sem a luz que ela traz, já nem se consegue mais encontrar o caminho da esperança. Chega o tempo de enxugar o pranto dos homens, se fazendo irmão, estendendo a mão. Só o amor, mundo que já se fez, e a força.